achei que ele era um cara muito esperto, eu sabia que ele é um ator muito talentoso e que quando você consegue ser um personagem como Spider-Man, Homem-Aranha, não é fácil, é uma coisa muito, você tem que, é um burden, é um... Oi, Antônio, muito obrigado pelo seu tempo, é um prazer estar falando contigo, e eu gostaria de saber o que te chamou a atenção no livro do Donald Pollock. Ó, a coisa que eu adoro histórias de Southern Gothic, eu adoro histórias de crime, e esse livro tinha duas coisas, de um jeito que eu nunca vi, na mesma história, e então isso... me pegou, e outra coisa é que o livro estava explorando relação entre religião e violência, e essa coisa me pegou também, esses temas. Então, era isso. É. Quando você sentou com o seu irmão para escrever o roteiro, teve alguma coisa que, algum momento do livro, alguma coisa do livro que foi mais difícil de adaptar, ou foi mais fácil de adaptar? Esse livro é difícil adaptar porque tem um monte de histórias, tem um monte de personagem, mas é uma história. Então a coisa é que você tem que quando você está escrevendo essa história como um filme, você tem que lembrar que no final é a história de um pai e um filho. E então você tem que calibrar. Quando você vai para uma outra história que não é a história do Arvin e Willard, o Arvin e a família dele. Então, essa coisa é mais difícil. Arranjar o balanço de tudo. É, você mencionou, né, que esse gênero, né, meio gótico, meio... Sim. Meio obscuro, tudo. Por que você acha que não fazem muitos filmes com esse tipo, né, com esse tema, com esse gênero? Pô, é difícil, para contar essa história, para fazer esse filme, arranjar o lugar que queria fazer o filme, tinha que botar esse grupo de atores junto, tinha que achar sabe, eu tinha 3, 4 atores e o projeto e eu, e Netflix falou, vamos fazer esse filme. Então, quando você está tentando uma história que é complicado, com gente complicado, temas pesados, você demora um tempo. Então, não é que eu acho que só é difícil arranjar um lugar que vai ter o coragem de contar essa história de um jeito que é muito... sabe, unique, é singular, o filme não é convencional. É, não é convencional, exatamente. É muito bonito, sabe, e você também disse aí, você mencionou dos atores, o elenco é fascinante, é fantástico, muita gente talentosa, né, por que você... quis escolher o Tom Holland para ser o ator principal, e eu fiquei muito feliz que você escolheu, porque eu acho que a gente está vendo um outro lado dele aí, né, não só de super-herói, né? Sim, sim. Eu gostei dele, eu achei que ele era um cara muito bom, eu achei que ele era um cara muito esperto, eu sabia que ele é um ator muito talentoso, e que quando você consegue ser um personagem como Spider-Man, Homem-Aranha, não é fácil, é uma coisa muito, você tem que, é um burden, muito pesado carregar esse franchise, essa mitologia, e comprar um homem tão jovem como Tom, sabe, é muito impressionante, que ele faz de um jeito muito fácil, não parece fácil, mas não é. E então eu sabia que ele tinha essa coisa, ele tinha o drive para visitar esse lado escuro de homem. E então eu sabia que ele podia fazer. I knew he had the talent. I knew he had the drive. Yeah, não. Todos eles, assim, maravilhosos, né? E você teve algum desafio? Quais foram os seus challenges na filmagem? Alabama. Não é fácil filmar em Alabama. Por causa do... Muita coisa. Tem... Sabe... Tem sol, não tem sol, chove, está chovendo, não está chovendo, então tem tornado, assim, então é muito difícil filmar lá. Mas o challenge é, esse filme não é tão caro, não é um huge budget, era um filme independente, enfim. Tá, é Netflix, mas era uma divisão independente, indie. Então, para fazer, contar essa história com tanto personagens num budget que não é enorme, que não pode crescer, era o challenge maior. Tinha que ser muito econômico, no jeito que filmou e tudo, fez tudo econômico. É, mas o resultado foi muito bom, e assim, a cinematografia muito bonita também, né? Eu acho que você soube escolher, assim, foi muito legal, assim. E também tem um ponto, né, tem a parte da toca, né, na religião, naquela parte. Qual a importância, né, para você de ter tocado nessa parte da religião na história? Para mim, essa parte da história era coisa que era mais personal, que eu era mais interessado essa relação entre esses personagens com religião, como cada um vai para um extremo com essa relação. E então, para mim eu queria ver uma experiência de um believer, de alguém que cria em Deus e religião num jeito tão forte que eles começam a acreditar que eles estão falando com ele, estão escutando a voz dele. Então, eu queria explorar esse mundo desses personagens que cria desse jeito. Nós, Antônio, muito obrigada pelo seu tempo, muito sucesso. Obrigado. E, assim, eu espero que logo você faça um filme com atores brasileiros. Eu também. Thank you so much for your time. Bye. Thank you, tchau. If you like this video, don't forget to comment, to like and subscribe to our channel right here.